E se eu dissesse pra vocês que há 2 bilhões de anos existiam reatores nucleares naturais na Terra? E esses reatores ficavam no Gabão, na África. Quando cientistas exploraram algumas minas de urânio no Gabão, eles perceberam que existia uma quantidade menor do que esperado de urânio-235. 0,5% pra ser preciso. E essa pequena diferença causou grande preocupação, porque o urânio pode ser utilizado pra fazer bombas nucleares. Mas o que eles descobriram foi impressionante. Esse urânio que estava faltando serviu como combustível pra reações de fissão nuclear há 2 bilhões de anos. Mas por que que nós não temos mais desses reatores nucleares naturais? Um dos motivos é a concentração de urânio. Para um reator de fissão nuclear natural funcionar, a gente precisa de uma quantidade mínima de urânio-235, 3%. Atualmente, nós fazemos isso acontecer em usinas nucleares de maneira artificial. Há 2 bilhões de anos, a concentração natural de urânio-235 no planeta Terra era de cerca de 3,5%. E isso possibilitava a existência desses reatores. Literalmente, existiam reatores nucleares debaixo dos pés dos seres vivos, totalmente naturais. O planeta Terra é fascinante.